Estreia do Sporting na 22ª edição do torneio Cidade de Viseu frente ao Artística de Avanca. Mais um teste de pré-temporada para a equipa orientada por Rui Silva. Foi o conjunto do Avanca o primeiro a mexer no marcador, prontamente igualado por Frank Scarol. A equipa adversária chegou a uma vantagem de 2 golos, também com direito de resposta do Sporting. Roque e Bingo colocavam o marcador em 3-3. Desde então, o jogo pautou-se pelo equilíbrio e só no 6-5, apontado por Roque, o Sporting colocou-se pela primeira vez na frente do jogo. Golo cá, golo lá, o Sporting chegou à vantagem de 2 golos quando o marcador registou 11-9. O jogo voltou ao registo de golo com resposta da equipa adversária, respectivamente, e ao intervalo o resultado era de 14-14. No segundo tempo, Francisco Tavares deu vantagem ao Sporting. E apesar do equilíbrio inicial imposto pelo Avanca, o Sporting chegou a uma vantagem de 5 golos, 21-16, favorável à equipa leonina. Na reta final do encontro, domínio absoluto do Sporting, que chegou à vantagem de 8 golos, com Pedro Valdés a fazer o 27-19. Nota para o 30-21, apontado pelo jovem de 16 anos, Nilton, estreia a marcar na equipa principal do Sporting. O Avanca fechou as contas do encontro no 30-22, numa vitória expressiva e clara do Sporting. Este domingo há clássico diante do Futebol Clube do Porto, com transmissão em direto na Sporting TV, a partir das 17h30.